meu cameraman, patroleiro aí. Tá fazendo o que é que tá parado hoje? Hoje em dia da revisão da patroa. É isso aí. Beleza, galera? Eu pedi pra ele filmar aqui, porque tô frouxando esse material aqui pra 336. E o trator, eu tô sentindo, ele empurra bonito. Tá com força. Mas eu senti ele xoxo ainda, tá com 74 horas agora, então acho que precisa mais umas 300, 400 horas nessa pauleira pra ele afrouxar mais, tá meio travadão parece. Mas o trator é filé demais. Beleza, galera? Se gostaram, você sabe o que fazer, deixa aquele like, comenta e compartilha aquele vídeo, esse vídeo. E tudo de bom, é nóis, galerinha, valeu!